Rapaziada, primeiramente, vídeo novo no canal. Missão de hoje eu não sei, mas eu vou pegar umas lenhas aqui para nós fazer um fogo. Enquanto isso, depois tem trabalho. Lenha fina ou lenha grossa? Vou pegar umas lenhas aqui para o fogo de pitanga. Então aqui, ó, elas queimam mais devagar. Nós vamos serrar o guidão da BMX e sei lá fazer o que. Pois tem que recolher esses tênis, né, meu? Botar pra secar. Isso é lugar. Tá, enfim. Lenha. Renovar a água do Chima. Lenha pro fogo que tá apagado. Renovar a água do chimarrão. E hoje vai ter trabalho. Eu quero ver qual que vai ser o dia que a gente vai fazer um anzol para ir pescar. Achou aqui a serrinha? Oi? Achou aqui a serrinha? Funciona essa? Essa é boa. Eu vou pegar mais lenha lá. Essas lenhas aqui que a gente cortou ontem não serve? Mão mais decente, ó. Leva esse rapaz aqui. Encher. Como tu é forte, segura no mão só que eu quero ver. É que não tem equilíbrio. Ih, Não é que não tem equilíbrio, não tem equilíbrio. ó o pai. Olha, Com uma mão. olha o que é um pai pra carregar um carrinho, ó. Ah, mas daí depois de estar andando é só embalar. Ó a mão do presidente. Tá, mas liga. Liga. Ó, Tá, puxa ele do chão com uma mão. Com uma mão. Tá, agora faz ele andar. Ele não anda. Andando é fácil. Pegou a técnica é fazer ele andar. Andando ele é fácil. Aí, ó. Não deu. Tá, não vai dar isso aqui. Tá no meio aqui, ó. Vou botar umas lenhas aqui. Qual a lenha da pitanga? Pitanga não, da jabuticaba. Essas lenhas pequenas. Encher o carrinho. Vamos encher. E essas lenhas novas aqui não dá? Tem que deixar ela secar, né? Então... Pegar essas aí também, ó, que é a lenha pra churrasco, pega lá do Da outra parte aqui. pega lá da onde tem o galpão ali, ó. Qual? Ah, aquelas lá de trás. Puxar aquelas ali então. Tem dois tipos de óleo aí, ó, Vini. Um pra corrente. E um pro motor. Deixa eu ver se esse aqui é pra corrente, verdade. E um pro motor. E aqui mas é a tem- gasolina. Tem um óleo pra corrente que é preto. Esse aqui não é preto. É o óleo certo. Eu não ia te contar, Vini, mas eu já fui o rep. Eu sei que tu foi. Hoje em dia eu sou agro. Sou mundo agro. Olha aí, rapaziada. Aqui já tiramos. Tirar aquela parte ali agora. E depois essa parte aqui, ó. Era pra ser agro, mas quando eu fiquei famosinho eu virei uma libélula. Virou uma Uma Nutelinha. moça. Uma Mas moça. nada que não se possa consertar, né, Vini? Isso aí. Quero vir tirar aqui, ó. Aqui vai ser fácil. Só cortar lá e dar um galho só. E aqui tu tá fazendo o quê? Essas madeiras Né? maior. Vamos pra cima dele. Vou continuar tirando aqui. Tem que limpar essa parte, ó. O que tu fez? Tá fumaciando, ó. Tu botou óleo no lugar errado. Não, botei no lugar certo, só que no dispenser do óleo não tá mandando pra corrente. Como assim? O óleo é pra sair sozinho aqui, por essa catraca, ó. Mas trancou, eu acho que superaqueceu e vedou aquilo ali. Essa... Sei lá. E a corrente tá muito esticada, na verdade. Mas tu que esticou ela. Ó, a corrente tá quente. Ah, que coisa, meu. Ó o cheiro de queimado. O cara nunca trabalha, mas daí quando o cara vai trabalhar, dá tudo errado. Tá, mas vamos consertar. Ah, que coisa, meu. E se tirar esse óleo ali?
Não, não adianta. Eu vou desafrouxar a corrente daqui a pouco. Deixa ela esfriar um pouco. E fazer outra coisa enquanto isso, né? Vamos... Ativar o modo REP. Então vamos tirar essa parte aqui, ó, que eu tava cortando. Aqui, ó, Ah, corta aí então que eu vou arrastar essa parte aqui. tem mais pacote também. Porque aqui tem que ser primeiro, ó. Porque se o cara da piscina vem, eu preciso disso aqui limpo, ó. E depois vamos pescar. E novamente entrou água aqui dentro, ó. Vamos tirar isso aqui. Ontem não choveu, né? Então essa água aqui, sei lá de onde é que tá vindo, cara. Tem alguma coisa que tá jogando água aqui dentro. Será que não é a própria água da piscina que tá voltando? Porque ontem eu limpei isso aqui tudo. Com certeza. E voltou a água pra cá. Então nós temos que ver isso também. Então vamos tirar essa parte aqui primeiro. Tirar isso daqui tudo. Vamos limpar essa parte aqui. Quero tentar achar as coisas de pesca. Tentar achar aqui, ó. Aqui tem uma outra serra que tá procurando. Mexer aqui nas coisas dele, azar. Aqui uma linha. Não, não é linha, arame. Prego. Ô meu, esse teu galpão aqui tá tudo atirado. Aonde tu guardou os negócios de pesca? Caixa, uma mala. Tenho medo de abrir essas malas aqui. Garrafa. Que loucura, meu. Até uma bitorneira tem aqui. Olha isso aqui. Que é isso aqui? Aí até uma patinha de... Isso aqui eu vou largar lá no açude. Uma patinha. Uma taça quebrada. Aranha aqui. Cada coisa que tem aqui. Bitorneira. Tu não lembra onde tu guardou? Olha ali, ó, as botas de crocodilo. O que tem aqui dentro? Pedra, ó, bastante pedra. Par de bota, vamos botar aqui, ó. Gaiola pra hamster. Fica aqui. Quero pescar, já faz 4 dias que eu quero pescar ali. Diz ele que as coisas de pesca estavam dentro de uma caixa. Então vamos achar essa caixa. Se não tá, a gente já viu que tem um refri, ó. Esse refri aqui dá pra até tomar, ó. Refrizinho. É, tava quente. Aqui não é. Um bujão. Pedra. Mais pedra. Homem pedra, ó. Capacete. Não achei aqui. Tem uma aranha ainda aqui. Meu, aqui não tem nada de pesca. Olha os gatos. Rango do que? Salsicha aqui. Cheiro de plástico. Tá queimando o teu... Tomara que não. Teu Não, suéter. esse cheiro daqui, ó. Não será? Ou é daqui, ó, saindo fumaça, ó. Não, aqui, ó, ó.
Mostra a luz aqui, ó. Uma vez eu larguei um artê meu aqui, ó. Grudou. E grudou. Então é daqui mesmo. Legal. Aqui dá pra virar depois um pouco, já tá quase seco desse lado. Então vai sair um Giants Gourmet, parte 2. É, a segunda parte. Segunda parte. O alho. A de hoje é a segunda parte. Óleozinho. As cascas disso aqui, pra quem é meio feiticeiro, tu pode fazer um queimador, que nem eu queimo álcool. Com... E daí tu queima as cascas, ó. Espanta energias ruins. E inseto, né? Inseto, dá um cheiro de casa de vó também. Vamos lá mostrar, Vini. O alho e a cebola. Aqui Tá tem gravando isso foi o Chester? Aham. Alho e cebola. Vou pegar todas as cascas que eu puder. Aqui, ó. Vem, Vini. Ah, te peguei. Essa é a Essa eu geladeira. aprendi contigo. Ah, agora tu não cai. Olha aí, ó. Vou fazer uma lareira. Vamos ligar agora, será? Já liga agora pra se aquecer. Ah, Cadê o fogo? E olha só isso aqui, ó. Ah, pega aí, ó. crocodilo. De crocodilo. Felipe Raoni me deu, ainda não gravei o vídeo dele. Sério? Já faz, eu acho que Que alguns bonito. dias que tá aí. Eu gostei. Tem uns tênisinhos aqui agora. Hã? Tá, isso aqui é puro álcool que tem aqui dentro? Puro álcool, só um segundo. E agora, Thiago, os adestradores estão tentando aí, eles estão dando aí também, eles me deram uma ideia. Quem é que tá me ligando, meu? Aqui vai continuar a boia. Tá. Caiu a faca. Agora. Pera aí, caiu a faca aqui. Tá bom. Foi. Será que eu vou sem filtro agora? Vai sem filtro. No episódio de hoje, Giants Gourmet, dessa vez o segundo episódio. Vem dar uma olhada aqui, ó. Quando a gente tem que secar uma roupa no inverno. E uma lareiras ecológicas. Pera aí. Deixa eu botar num lugar legal isso aqui. Ó, Bota ali no cantinho. aqui, ó. Perto do sofá. Não dá pra deixar Aqui, ó. encostada na... Aqui, ó, não perde o sofá. Não dá pra deixar encostado na cadeira, senão fudeu. Na panela de barro dá. Ah, essa daqui é de ferro. É. Bonito essa pedra. Hoje a nossa lareira ecológica tá tipo um caldeirão da bruxa, ó. Vamos meter uma feitiçaria pra espantar mal olhado e coisa ruim. Nunca direto na cadeira, senão pode dar ruim também. E não repita isso em casa, galera. Aí, Vini. Agora vai dar o cheiro de cebola e alho. Não é, isso aí é pra espantar as coisas ruins e... Tudo um pouco. Deu boa. Vamos continuar lá nossa Por que boia. que o meu queimador hoje é uma panela velha, aberta? Porque eu perdi a tampa dela. E porque esses dias eu comecei a avacalhar, queimar uns pó de café aí dentro, daí ela ficou meio feia por dentro e pensei, E isso aqui, quando tu tá querendo loucura. acelerar o aquecimento da casa, o calor sobe todo pra cima. Fazer quando comida. o pé aqui é alto, a casa de fato fica quente. Nazaré, arranhando! No Brasil eu pareço feio, mas na Irlanda, sou ídolo.
Hoje é uma panela velha. Vambora então, gurizada. James Gourmet parte 2. Tá aí. O que ele vai pegar, eu não sei. Ah, tá um João de Barro. Não vou deixar, porque eu gosto de João de Barro. Ó, sai daí. Sai daí o passarinho, deixa o passarinho quieto. Ó o João de Barro ali. Deixa o passarinho, gatinho. Tu nem come passarinho. Tu come ração, cara. Aqui que quer pegar o João de Barro. Olha aí, ó. Deixa o passarinho quietinho lá, ó. Foi lá em cima, ó. Vai pegar lá em cima. Olha lá. Só quer pegar. Olha lá. Eu não duvido ele pular e pegar o passarinho. Esse gato aqui é muito louco. Olha lá, João de Barro. Lá em cima. O gato tentando subir. Ó, subiu. Eles nem comem passarinho. Comem ração e ficam o dia inteiro tentando pegar os passarinhos. Não vai conseguir, viu? E tu também, né, ô caçador? Tu também, né, caçador? Sai daí. Né, cara? Ó, é uma gata. Ali. É, vocês dois. Vocês dois também. Fique de olho. Dentro do plástico, ó. Aham. Toma, sujo. Viu? Essa eu não sabia. Aí, ó. Corta 1, 2. Na verdade eu já cortei, só tô refazendo. Depois tu já abre. Já tá cortadinho. Será que eu vou conseguir? Vamos tentar aqui mesmo. Claro que eu tô fazendo na bagunça porque eu tenho TDAH, né? Pega um aí. Tô com o aparelho. E daí? Bom, né? Bom. Esse copo aqui. Quebrou. Esse outro copo. Tá, e agora? Onde é que tu botou o fogão? Ah, tivemos problemas, né? Tivemos um problema aqui. E colocamos o fogão lá fora. É que não tem gás. E a gente já tem um fogão dentro de casa. Geladeira igual de pobre, ela só tem água e manteiga. Por quê? Porque eu quase não moro aqui, né? Quase não tá mais aqui. Então por isso que tu ia vender o sítio. Não, eu ia vender porque eu tinha me desanimado. E agora eu vou comprar o teu sítio. Tá bom. Vende ele só pra mim. Marcha. Vou fechar aqui. Pera aí que eu vou fechar pra não sair esse calor. Agora eu vou ter que pegar o meu, senão. Olha ele botando o fogão. Do lado da máquina de lavar. Que daí tu já lava a roupa aqui e já faz um fogo aqui. Entendeu? Prático, ó. Aqui lavando roupa, ó. Lavar camiseta, uma calça, uma cueca, uma bermuda. E já mete aqui no fogão. Entendeu? Faz os dois ao mesmo tempo, ó. Ó, já vai temperar isso aqui, ó. Com rinço. Isso aqui é sabonete. Ele botou todo o sabonete que ele tinha aqui e derreteu isso aqui, ó. Isso aqui é cigarro. Onde é que nós vamos fazer a boia hoje, meu Vini? Aqui, ó, no fogão. Na lavanderia? Na lavanderia. Raiz? Raiz. Tá bom. O que que vai sair aqui? James Gourmet, episódio 2. Dessa vez a gente chegou no episódio 2, entendeu? Isso aqui, ó, tu já faz uma boia e já lava uma roupa. Claro, Mesmo nem na tempo, época da ao pandemia mesmo que tempo. eu fazia comida no banheiro. Isso aí. Essa água já ferveu 4 vezes já. Não ficou tão engraçado, mas...
Tá quente, A caralho. tentativa é livre, isso é criar conteúdo. Tentar até acertar. Telão. Olha aí, ó. Tá quente. Essa tinta tá derretendo, parece. Calma, meu. Não é isso, é louça? Louça? É, porcelana. Tá, mas a água tá fervendo de novo. Deixa ferver. Me arruma uma outra coisa lá, uma frigideira pra fazer o molho. Frigideira. Ó o gato aqui, ó. Sai daí, sai daí. Tava comendo aqui alguma coisa. Frigideira tem uma aqui. Uma colher! Frigideira. A colher! Aqui, ó. Pega aí. Pega aí Colher primeiro. é importante. Qual colher? Qualquer, um garfo, rápido, bicho. Calma, eu nem sei onde tá as tuas coisas aqui. Não tem nada em cima da pia. Tu limpou tudo. Aqui. O que eu fazia? Quanto tá custando esses pedaços? Aqui, ó. Ah, o bicho é lento, tio. Eu não sei onde é que tá as coisas na tua casa. Verdade. Ah, te peguei. Deixa eu derrubar alguma coisa aqui. Então agora, ó. Piquei a cebola. Vamos pra parte Vamos pra 2. parte 2. Aí, ó. Agora tu vai ter que ir lá na horta buscar salsa. Que tem Salsinha? salsa orgânica Ah. aqui. Lá na frente. Vamos lá pegar. Quantas? Pegar não muito. Aqui, deixa eu ver. Não é aqui, não é aqui. Aqui é a horta dele, ó. Pegar uma salsinha aqui. Sei se vocês gostam de salsa. Eu gosto. Ó, isso aqui tá bom. Isso aqui, mais um pedacinho aqui. Mais um pedacinho. Isso aqui tá bom. Pra eu e ele tá bom. Né, Oliver? Vambora. Tem mais um dia que a gente não pescou. Tô só por pegar um peixe lá. Tá aqui, ó. Olha aí. Isso aqui tá bom. Marcha. Buscou um temperinho Busquei. verde na horta. Isso é orgânico, Vini? Vou deixar aqui em cima aqui, ó. Cortar. Eu tô todo sujo. Tô só pela boia. É. E aqui é a mesa. Será que ainda tem sal? Não sei. Mas, homem, isso aí já é salgado, nem precisa de sal. Não, o arroz, homem. Sal no arroz, Rapaz, meu. por favor. Essa linguiça já é salgada. Ah, para, homem. Tem que fazer bem fritinho. Ui. Olha o Natan. Então, olha aí. Ficou bom ou não ficou? Dá uma olhada. Olha aí. Prova aí pra ver se ficou bom. Eu não como nada muito quente, Vini, mas... Com os gatos se Get pegando. my holy volley here! Aprovado? Top. Então, cadê meu prato? Bota aqui, ó. Lembra a primeira vez que eu vim aqui, eu comi nisso aqui, ó. Cara, Vini, Uma frigideira. Hoje a gente tem prato. Hoje temos prato. Então é isso aí, rapaziada. Ganha agro. Joy Agro, Joy Tech. E é isso aí. Mais um vídeo aí. Tamo junto. Não esqueça de se inscrever no canal. Não esqueça de dar o joinha. E quando é que nós vamos pescar? Esse conteúdo aqui é um pouco mais orgânico, ele é em tempo real. É, em tempo real, sem filtro, sem corte. Assim a galera consegue se aproximar mais da gente. Pra quem de fato gosta do conteúdo, vai achar bacana. É um Novas conteúdo mais longo, onde é que a gente conversa, a gente mostra os perrengues do dia a dia aí. E é isso aí, rapaziada. Então, tamo junto. Não se esqueça de se inscrever, isso fortalece muito o canal. E tamo junto, até o próximo vídeo. Próximo vídeo nós vamos ter que pescar.